Olá, galerinha! Tudo bem com vocês? Voltando aqui para a nossa aula, a gente vai continuar a nossa aula da unidade 1 com a aula 2.1, né? Seguindo essa sequência que vocês viram na primeira aula, que nós, as primeiras aulas, nós vamos falar sobre poder, política, Estado. E essas aulas são muito importantes porque formam então, o espírito crítico do aluno, né? Forma um indivíduo que sabe exatamente do que está falando quando a gente fala de política, quando a gente fala do papel do cidadão na política e que muitas pessoas no Brasil têm dificuldade de diferenciar, por exemplo, o que que é o Estado, o que que é a nação, o que que é o poder, quais são os tipos de Estado, ditaduras, enfim, tudo isso, gente, é importante para a formação do indivíduo como cidadão brasileiro, né? Então, vamos agora aqui conhecer os assuntos da nossa aula 2.1. Vamos lá comigo? Muito bem, gente. Então, aqui nós vamos falar sobre os conceitos e definições de Estado, tá? E na aula seguinte a gente vai dando mais explicações ainda, trazendo mais informações para vocês de conceitos também, de como é o Estado, como funciona, por exemplo, o Estado brasileiro. Tá? Esse aqui é um conceito mais aberto, mais geral, mas depois a gente vai afunilando, tá? Não se preocupem. Então, aqui a gente vai falar do que é Estado, as definições, né? Os diferentes modelos e principais características desses estados. Aqui a gente vai se ater, pessoal, porque é muito grande, né? A gente vai se ater a modelos ocidentais, tá? Nós vamos falar dos modelos do Ocidente, porque se a gente for adentrar os outros modelos, a gente não vai ter aula suficiente para falar. Então a gente vai se atentar aos estados do Ocidente, tá certo? Aos modelos, claro, né? Bom, aí a gente começa então com o conceito de estado. Gente, o que que é estado? Estado é uma nação com governo. Quando alguém perguntar para vocês, o que que é estado? Estado é uma nação com governo, tá ligado? É isso aí, se liga, meu irmão, entendeu? Então, Estado é uma nação com governo, trata-se de uma entidade abstrata. O que quer dizer uma entidade abstrata? A gente não pega o Estado, a gente não amassa o Estado, né? Então, ela é um conceito, não é algo que se pegue, não é uma matéria, tá? É um conceito. E que esse Estado em si, por si só, ele não tem querer, ele não tem agir, né? Então, quem vai agir nesse estado é o governo. Esse estado está delimitado também por fronteiras territoriais, tá? Então, quem age nesse estado, quem age para que ele se movimente é o governo. Então, as pessoas, o que que é o governo? São as pessoas que estão no seu comando. Então, forma-se ali o governo que vai agir, né, para movimentar o Estado e vai comandar essas ações, ok? Essas informações são importantes para vocês? Muito importantes. Para todas as pessoas? Para todas as pessoas, independente da idade, gente. Isso aqui é o básico do básico, a gente tem que saber enquanto cidadãos brasileiros, né? Agora a gente vem aqui com alguns pensadores. O que que os pensadores falaram sobre o conceito de Estado? Né? É importante a gente saber também que existem teóricos que estudam sobre isso, né, gente? Que isso não é um achismo, não é um conceito que eu achei lá no bar do Zezinho, não, gente. Isso aqui são coisas que a gente estuda através dos seus pensadores, das pessoas que se debruçaram para falar sobre esse assunto, né? Não é opinião. Sociologia não é opinião, ciência política não é opinião, tá, gente? Que fique claro isso, tá? Bom, o Norberto Bobbio, que é um pensador também das ciências sociais, ele diz o seguinte, que o Estado, ele trata-se de uma organização social complexa, marcada pela centralização do poder, fundamentada também na territorialidade da obrigação política e na progressiva impessoalidade do comando político. Seria o ideal, né? Que fique claro isso também. Que existem muitas falhas no conceito, no, na prática do fazer Estado, na prática do fazer governo,
Não existe nada perfeito. Da mesma forma, o Estado também, o seu governo, o seu comando também não o são. Então, existem falhas. Mas o ideal, esse modelo, esse conceito seria isso, que tem uma centralização do poder, que é fundamentada na territorialidade, numa obrigação política de governar, né? E na progressiva impessoalidade, ou seja, eu como governante não vou levar em consideração as minhas paixões, as minhas vontades, as minhas ideologias, e sim a obrigação de governar um país, de governar esse território, de fazer o melhor para todos. Isso independe de quem votou nele ou não, ou nela. Então, assim, eu vou governar para quem votou em mim e para quem não votou em mim, porque aí eu tenho uma obrigação política, ok? Muito bem, então o que que pensa o Weber, por exemplo? O Weber também tem o pensamento dele, o Max Weber, né? O que que o Max Weber pensa? Ele pensa que o Estado, ele se define como monopólio, né? A centralização da violência legítima, que é exercida através da polícia e das forças armadas. Então, assim, quando há uma desorganização, tá, num pedaço aqui do Estado, a obrigação política é exercer a força para manter a ordem. Como é que eu vou manter a ordem nesse Estado, nesse território, através das políticas e das forças armadas, né? É ela que mantém, quando é necessário, tá? Que fique claro, quando é necessário, há de se utilizar a força policial, a força as forças armadas, para que mantenha a ordem desse Estado. Então, para ele, o Estado define, tem esse poder, que a gente falou na aula passada do poder, né? Tem esse poder, essa força ao lado dele, tá? Ficou claro aí, gente? Muito bem, eu acho que ficou, né? Vamos para a próxima aqui, próxima questão. Bom, aqui a gente vai falar sobre os tipos de Estado e as suas características. Pelas imagens aqui, vocês já conseguem ter uma noção, né? Dos quatro tipos de Estados que nós vamos discutir na aula de hoje. Nós temos aqui estados com pensamentos ideais completamente diferentes, tá? Formas de ver o mundo completamente diferentes, maneiras de atuar completamente diferentes. Então, assim, existem no Ocidente diferentes maneiras de estabelecer, né, uma maneira de governar, né, e uma forma de Estado, sistema de governo, que a gente vai falar isso aí nas aulas para frente, tá? Bom, então vamos começar com o Estado liberal ou burguês. Bom, gente, o Estado liberal ou burguês, ele traz em si uma história de revolução. Essa imagem, ela é uma imagem que remete à Revolução Francesa, né? Você vê a bandeira da França ali, ó, na mão da mulher, é a bandeira francesa, os ideais de liberdade que funda, que traz a base, né, desse Estado burguês. Porque se diz, né, entre os historiadores, que a Revolução Francesa é uma revolução burguesa, porque traz essa ascensão, né, traz essa importância do Estado burguês para a sociedade ocidental. Aqui não estamos falando só da França, não, hein? Eu estou falando de todas as configurações de Estados depois da Revolução. Porque aí ele traz o quê? Uma caminhada a passos largos aí para essa revolução, para esse novo modelo de Estado que se estabeleceu tanto na Europa como também na América Latina, né? Então a gente tem aí esse Estado burguês, veio depois da Revolução Francesa, no século XVIII, e nunca mais deixou de existir. Ela se estabeleceu como a base dessa sociedade moderna e pós-moderna. Tanto que a gente não consegue ver, não consegue visualizar a possibilidade de termos um modelo de Estado que não seja esse. Para vocês, esse aqui, ó, para vocês verem
o peso e a importância que a fundação do Estado burguês, né, do final de 1789 até os dias atuais, ele realmente tem um poder muito grande. O poder, ó, que a gente falou na aula passada, tá? Então, o Estado liberal burguês, ele tem essa legitimidade, é aceito e é visto como ideal, né? Principalmente quando a gente fala dessas bases democráticas, da Constituição, dos direitos humanos, do respeito à propriedade privada. Mas vamos aqui para ver o que, que significa esse Estado liberal? Fundamentos principais, pessoal. Soberania popular e representação política. Até então, gente, nós vivíamos sob um regime, né? Um regime em que a aristocracia, né? Os reinos, reinados, dominavam. As pessoas não tinham direito de questionar, não tinham direito de reclamar. Eu acho que a gente consegue ver isso, né? Uma sociedade onde as pessoas não têm liberdade e que não havia soberania do povo. Então, o fundamento principal que traz essa Revolução Francesa e que encantou não só a França como o mundo foi exatamente isso. Há também a necessidade de um Estado como representação, né, da guarda da ordem. Então, assim, por isso que você vê, atacou o Congresso, vai lá, manda a polícia. Para intervir. Não sei o que lá, vamos, entendeu? Fazer com que a ordem esteja em primeiro lugar, né? Sua principal função nesse tipo de Estado é resguardar a propriedade privada. As pessoas têm o direito de ter o seu pedaço de chão, a sua casa, o seu carro, né? E também salvaguardar as liberdades individuais, até mesmo de discordar do Estado, né? Então, o Estado democrático de direito, o Estado burguês, ele dá essa liberdade. Você pode discordar de mim. Você pode não pensar como eu. Você tem o direito de ser diferente, né? Outra, separação entre o público e o privado. Uma coisa interessante aqui, que também não foi colocada, é a separação da igreja e do Estado, né? Porque até então a igreja mandava no Estado. A igreja ditava as regras do Estado, a igreja abençoava ou não abençoava lá o seu governante. Quando a gente faz essa cisão, né, também se separa a ideia do público e do privado, né? Então, a gente tem essa ideia, essa evolução, podemos dizer assim, quando se fala nessa separação. E também a separação entre economia e política, né? Com que faz com que a ideia de Estado que não intervém em economia, na economia, comece a se aflorar e vai se intensificar depois, no Estado neoliberal, que nós vamos conversar daqui a pouco, tá? Então, essas são as características básicas mesmo, tá? Tem muita mais coisa do Estado liberal ou burguês. Aí a gente vem, então, para o mais antigo, né, do que ele, que é o Estado absolutista, representado, né, por toda essa riqueza, essa pompa, né, essa coroa e tal. O absolutismo foi o que imperou por muitos séculos na sociedade antes de chegar a Revolução e estabelecer o Estado burguês, né? Então, qual é as medidas, né? Qual é o pensamento básico desse Estado? É o Estado sou eu, né? E aí está escrito em francês, Laissez-moi, né? O Estado sou eu, ou seja, o Estado é o seu governante. O que ele quiser vai ter que ser feito, eu que mando e ninguém me questiona. Uma das características também é a unidade territorial, né? Teve uma importância, sim, para poder juntar os territórios, então por isso tinha muitas guerras, muitas, para poder estabelecer limites territoriais, quem, né, de quem é aquele território, de quem é aquela ilha, de quem é aquele... Enfim, até tudo se formar e levou um tempo, viu, galera? Concentração do poder na figura do rei é uma característica, né? Ele não manda só na questão social, ele manda em tudo, ele controla a economia, a justiça, o exército, né? Juntamente com a igreja também tinha essa questão aí, dessa influência, né?
O inglês Thomas Hobbes, ele estudou muito o absolutismo, ele também defendia que o absolutismo era a única forma de manter um território unido, né? E aí a gente tem o um exemplo do rei Sol, do rei Sol, Luís XIV, né? Que representa esse absolutismo, representa esse poder, às vezes, despótico, né? Déspota, que, enfim, não respeita as liberdades individuais. Então, esse era uma crítica que se fazia, principalmente aos benefícios que a família real tinha em detrimento da população, que ficava cada vez mais empobrecida, né? E aí nós temos o Leviatã, esse é o Thomas Hobbes, foi que estudou o Estado absolutismo, absolutista e que defendia, né? Ele escreveu um livro chamado O Leviatã, né? O Leviatã é um livro que representa um pouco do pensamento do Thomas Hobbes e nesse livro ele defende que o Estado tem que ser forte mesmo, que o Estado tem que exercer domínio, poder, se precisar, tem que ser duro. Né, com as pessoas. E, enfim, ele sofreu muitas críticas, nem todo mundo gosta muito dos pensamentos do Thomas Hobbes, né? Por esses e outros motivos. Muito bem, então seguimos aqui a nossa ideia, nossas aula de hoje aqui, falando agora sobre o nazismo e o fascismo. Aqui a gente consegue visualizar, né, um momento aí da história em que o nazismo tomou conta, da Europa. Né, nascido ali naquela região da Alemanha e se espalhou, né, como domínio. As características, vocês já devem ter ouvido muito falar sobre nazismo e fascismo, que traz algumas características comuns, né? Mas o nazismo e o fascismo são correntes diferentes. São totalitários, são ditaduras. Quando a gente fala de regime totalitário, a gente está falando de ditadura. Os dois são. Só que existiam algumas diferenças, né? O nazismo alemão, o fascismo italiano, e tem algumas diferenças entre eles, tá, gente? Então a gente consegue visualizar aqui, ó, que o nazismo e o fascismo, eles questionam o modelo social, liberal, né? E o modelo socialista. Ele veio, quando o socialismo surgiu, né, para questionar. A Revolução Industrial, a exploração dos trabalhadores, a questão do salário, a perseguição com os mais pobres nas cidades. E aí veio o socialismo para tentar propor uma solução. Aí veio o fascismo e o nazismo como a forma também de dizer: não, vocês não têm que mudar nada, que quem vai mandar sou eu. Aí veio o nazismo e o fascismo para perseguir, tanto que no nazismo, vários comunistas, chamados comunistas, foram mortos nas câmaras de gás. Então, foi o nazismo responsável por também perseguir esse grupo, né? Uma coisa também do nazismo, que é característica, diferentemente do fascismo, é que o nazismo, ele primava muito uma ideia de raça, o fascismo não, tá? O nazismo era muito claro, tinha que uma raça superior, ariana, e todas as outras eram inferiores. Então, nesse sentido, o nazismo ele era muito mais eugênico e muito mais racista com as pessoas negras, pessoas os judeus, homossexuais. Então, ele tinha também uma questão de raça e sexualidade que levava-se em consideração nessa perseguição. O fascismo não exatamente perseguiam pessoas negras por ser negras, mas tinha uma questão mais de um fundo mais político, tá? Mas o fascismo também se transveste de outras formas de atuação, tá? Bom, aqui no quadro a gente consegue visualizar, vamos ver aqui. O Estado está acima de todas as coisas no nazismo e no fascismo. Não existe individualidade, tá? O que existe é o objetivo daquele grupo, né? Então os tentáculos dele se espalham, tá? Por todas as partes. Então, nesse sentido, existe também a ideia do nazifascismo, que junta os dois, as duas coisas horrorosas, conseguem ser mais horrorosas ainda quando você tem aí o nazifascismo, né?
E outra é a nacionalização da economia. Ou seja, a economia, os bens, as indústrias, elas têm que ser nacionalizadas. Não pode compartilhar esse poder com outras nações, tá? O mais impressionante, pessoal, de tudo isso, pra gente, antes da gente mudar para o outro ponto aqui, para outro tipo de Estado, é que com todas as questões horrorosas que o nazismo trouxe, todas as mortes, mais de 8 milhões de mortos, todas as câmaras de gás, todos os museus mostrando a maneira como o nazismo agiu na Europa, das vítimas, né, das pessoas descendentes ali daqueles presos. Com tudo isso, a gente ainda tem uma ascensão do nazismo, de células nazistas, não só na Europa, como também em todo o mundo e também aqui no Brasil. É o que mais chama atenção, como que um regime tão autoritário, tão totalitário, tão ditador, que matou tanta gente, ainda consegue ser tão admirado. Sabe, é isso que a gente não entende. Vocês estão vendo aí as características, né? Porque não dá tempo de falar tudo, mas as características, o nazismo, ele trouxe, né, uma das maiores holocaustos que o mundo já viu. Então, o que a gente tem aí são exemplos ruins, e ainda assim as pessoas admiram. Tem gente que admira a figura do Adolf Hitler, né? Tem gente que admira Mussolini. Então, não dá assim, para a gente entender por que, com tudo isso, as pessoas ainda, muito jovens, inclusive, aderem a essas ideias, essas ideologias. Tá lá, né? O poder ideológico, exatamente. Isso é um poder ideológico, pessoal. Essas pessoas aderem. E no Brasil, que a maioria da população, metade da população é negra, aí é que não dá para entender mesmo como que as pessoas ainda acham certo o nazismo, que tem um bojo totalmente racista. Não dá, né, gente? Então tá aí para a gente refletir. Para vocês, jovens, refletirem também. Principalmente vocês que estão ainda na formação das ideias de vocês, na formação das ideologias de vocês, né? Bom, aí a gente tem um Estado socialista, que é representado, né, pela foice e um machado. Também tem lá as suas controvérsias, né? Bom, o que que o socialismo ele questiona? Ele questiona o modelo liberal, o modelo burguês, lá, sabe? Aquele lá da Revolução Francesa, né? Outra base também, ele questiona as desigualdades entre as classes sociais, principalmente, né, a relação entre proletariado e o burguês, né? Nessa relação aí que aconteceu principalmente com a ascensão da Revolução Industrial na Europa, ok? E também o que que eles defendem? Uma transformação. Eles querem revolucionar as formas de produção e da apropriação das riquezas produzidas pelas sociedades. Porque a gente tem aqui um grande número de pessoas que produzem as riquezas no mundo. Está aqui, né? E essa riqueza fica para um pequeno grupinho aqui, ó. O que que o socialismo propõe? Que essas riquezas sejam melhor socializadas, que as pessoas tenham melhor qualidade de vida, enfim. Esse é um pensamento do Estado socialista, né? Que tem o socialismo, dentro de todo esse bojo aí do comunismo, ele seria um Estado transitório, porque o ideal para este pensamento seria um Estado comunista, que na verdade nunca existiu, porque seria um Estado sem Estado. O comunismo é uma sociedade sem Estado, onde não precisaria do Estado para mediar as relações. E é claro que isso nunca existiu no mundo, né, gente? Então, enfim, vamos lá. O primeiro Estado socialista que surgiu com a vitória da Revolução, das Revoluções, foi a Rússia, né? Que trouxe, dentro das suas teorias, né, básicas, as ideias do Karl Marx e do Engels, né? Surgiu o líder muito importante lá para a Rússia, que foi o Lenin, foi o líder da Revolução Russa, né? O Stalin veio depois,
que defendeu a tese que o socialismo poderia ser construído só apenas em um país. É, o Stalin também tem um histórico muito violento, também matou muita gente no regime de Stalin, então não é um exemplo também para ninguém, né? Não funcionou e a Rússia, a União Soviética, a União das Repúblicas Soviéticas, ela se dissolveu e ela passou a ser um Estado capitalista, com alguns traços socialistas, com alguns traços comunistas, mas não é o comunismo tal qual defendeu Karl Marx e Engels, tá? Que vocês possam, por favor, diferenciar isso. Existem estados com traços socialistas, com traços comunistas, mas nunca igual ao que eles idealizaram, tá? Bom, só para vocês terem alguma ideia, alguns países da Europa, como Portugal, Espanha, né, Suécia, eles têm características muito mais do socialismo do que do capitalismo. Porém, são estados em que há, né, o capitalismo também vigente e que há muitas políticas públicas socialistas. Mas as pessoas não enxergam isso, enxergam o capitalismo. Mas existem as repúblicas de bolsa, existem as políticas que atendem os mais pobres, enfim. Poderíamos dizer que seria algo como esse aqui, o estado do bem-estar social, ou sphere state, né? Que foi idealizado pelo John Maynard Keynes, mais conhecido como estado keynesiano. Quando vocês ouvirem falar estado keynesiano, a gente está falando do Keynes, tá? O que que o Keynes propõe? O Keynes era um economista britânico e ele acreditava que o Estado poderia ser o interventor de grandes avanços, tanto na economia como na sociedade. Então, o que que o Keynes defendia? Ele defendia que o estado do bem-estar social poderia ser uma alternativa para essa discrepância, essa desigualdade do sistema capitalista, poderia ser uma resposta capitalista, às críticas feitas ao sistema. O próprio capitalismo poderia intervir e melhorar, e se melhorar. Propunha também um equilíbrio entre o mercado e o Estado, que o Estado poderia intervir mais no, na economia, e defendia a intervenção do Estado no plano econômico para garantir o quê? O pleno emprego, para estimular a produção e o consumo, mediar as relações de trabalho e ampliar as políticas de assistência e de proteção social. Ou seja, seria quase como um modelo que o pessoal aqui no Brasil critica, que chama de assistencialista. Ah, Bolsa Família é assistencialismo. Bolsa Família só vai deixar as pessoas mais preguiçosas, não vão querer trabalhar, né? Bolsa na universidade. Cotas, enfim, todas essas políticas que têm uma cara de Estado keynesiano são criticadas pelos neoliberais que a gente vai estudar agora, porque eles acham que o Estado não tem que ter essa obrigação, o Estado é para outras coisas, o Estado tem que ser mínimo e que as pessoas pudessem, por elas mesmas, conseguirem com seus próprios méritos as coisas e não com a ajuda do Estado. Já o Estado keynesiano, ele defende o contrário, que o Estado tem que intervir para ajudar essas pessoas a conseguirem chegar aos seus objetivos, com bolsas, com bolsa na universidade, com cotas, enfim, com várias outras coisas, certo? Bom, agora a gente vai para o Estado neoliberal. O Estado neoliberal é aquele, com aquela construção liberal lá, né, da Revolução Francesa, só que um pouco mais radical. Em que sentido, né? Esse estado do bem-estar social também foi criticado, também por alguns não foi assim. O estado neoliberal, ele entrou então nesse sentido de, principalmente na América Latina, como uma alternativa para o desenvolvimento dos países. Então, os países ricos pensavam que para os nossos países mais pobres se desenvolverem, chegarem ao nível de primeiro mundo, como eles chamam, ele tinha que se libertar do Estado. Então, o modelo de bem-estar social não serviria. Estados Unidos, Europa, então, intensificaram políticas, interviram nos nossos estados para que a gente pudesse estar mais aqui
né, no livre mercado. Então, valores como livre iniciativa, livre mercado, radicalizar a separação da política, o Estado intervir cada vez menos na economia e na sociedade, e assim construir, né, umas novas políticas dentro do Estado. Então, o objetivo do Estado nesse sentido seria apenas proteger a propriedade privada e reprimir qualquer manifestação de descontentamento com o sistema, né? Influenciar as instituições financeiras para ter mais capital estrangeiro dentro dos países, que era o que os países ricos queriam. Por isso, essa ideia do neoliberalismo entrou muito forte no Brasil, na Argentina, no Chile, né? E isso passou a intervir fortemente nos governos. Esses modelos ficou muito marcado, tanto que no Brasil existe um modelo, movimentos fortes políticos dentro desse bojo neoliberal, porque foi uma coisa que se idealizou como perfeito. Seria o melhor para o país se a gente adotasse as políticas neoliberais. Então, isso não é por acaso, gente. Não foi uma coisa que veio do nada. Foi implantação, né, antiga para que se pudesse, talvez, servir alguns grandes capitais, né? Bom, a agenda do modelo neoliberal, ela foi principalmente colocada aí para a América Latina no consenso de Washington, 1989, olha só, no início da década de 90, né? E aí a gente tem o quê? O que que aconteceu com essa implantação, então, das políticas neoliberais dentro dos nossos territórios da América Latina? As privatizações, as empresas estatais, como, por exemplo, a Vale do Rio Doce, a Petrobras, várias empresas nossas que têm essa força muito grande, acabaram sendo privatizadas em alguns pontos, não todas, outras ficaram mistas, né? Metade, metade aí. Outra, a flexibilização das leis trabalhistas, né, para que pudesse atender melhor ao empresário, menos ao trabalhador. O aumento dos investimentos estrangeiros, sem restrições fiscais, ou seja, isenção fiscal para a galerinha que quer abrir empresa aqui, entendeu? Para não pagar imposto, essas coisas. Redução dos gastos públicos, nada de ficar botando muito dinheiro em saúde, educação, não, isso aí é demais. E a abertura dos tratados de livre comércio, foi uma das questões aí, né, que foram colocadas. E aí, o que aconteceu? Também entrou-se contradição, o Estado neoliberal também não resolveu a situação das desigualdades, não aumentou, o Brasil não chegou ao país de primeiro mundo com o modelo neoliberal, nenhum dos países. O que houve foi muitos processos de desigualdade social. E aí, a partir de 2008, esse modelo também foi contestado, especialmente no que diz respeito à supremacia do mercado. Então, só os agentes do mercado foi que saiu ganhando isso aí. A população em geral, não, né? Bom, aí o Frederick Eynard e o Milton Friedman foi que desenvolveram as bases do pensamento neoliberal. São os cabeças, né? São as mentes pensantes aí. Agora, os governantes que tiveram toda essa influência e colocaram isso em prática nas políticas neoliberais foi o Ronald Reagan e a Margaret Thatcher, que eu acho que vocês também já ouviram falar nesses dois nomes, né? Margaret Thatcher é chamada de mão de ferro, né? Que tinha um pensamento bem arraigado aí nessa questão do neoliberalismo, né? Então, o que a gente tem aqui são modelos de Estado, que vocês estão vendo aí, que trazem diferentes maneiras de pensar a realidade, né? O que a gente pode dizer do Brasil hoje é que nós temos grupos que defendem mais um Estado de bem-estar social e outros grupos que defendem mais o modelo de Estado neoliberal. Se vocês forem procurar aí dentro das propostas políticas, você vai ver que existem aí essas duas frentes, né? E principalmente nesse discurso do desenvolvimento. Você percebe que todos os governantes nas campanhas políticas, os agentes políticos, vêm com essa história de desenvolver o país,
de tornar o país primeiro mundo, de que o país precisa crescer. Mas a gente precisa saber qual é o melhor modelo, né? A gente precisa refletir de que modelo estamos falando. Porque desenvolver o país não é só vender, exportar, né? Desenvolver o país tem todo um complexo de coisas que vai levar em consideração tanto os agentes públicos, o mercado, como também a sociedade, os mais pobres. Então, assim, o que a gente pode ter em princípio é que são modelos que trazem algumas alternativas interessantes, só que não são todas aproveitáveis. Algumas não são, outras são, né? Agora, os modelos mais absolutismo, socialismo, nunca passou perto do Brasil, gente. Absolutismo, socialismo, comunismo, nunca passou nem perto. No máximo que nós tivemos foi propostas keynesianas de Estado, tá? As propostas keynesianas às vezes são confundidas com socialismo mesmo, porque traz um discurso mais de olhar a sociedade, direitos humanos, das populações mais pobres, e muita gente acaba confundindo essas coisas, esse discurso com o socialismo ou o comunismo. A maioria nem fala socialismo, fala logo que é comunista mesmo, que não entendem bem o que diferencia esses dois termos. A maioria das pessoas, se você perguntar qual a diferença de socialismo e comunismo, ela não vai saber responder, né? Porque já se disseminou aí uma ideia desse poder ideológico que a gente estava falando, né? Então, assim, esses modelos, eles são bons a gente estudar para entender como que configura o nosso país, como que configura a nossa região da América do Sul. Por que que alguns países desenvolvem, outros não? Quais são as políticas? Como que eles utilizam isso, né? Quais são os mecanismos de controle, né? Por que que o judiciário é assim, assado, se funciona ou não funciona, tá bom? Então, gente, tá aí, essa é a nossa aula de hoje, falando sobre esses tipos de estados. Espero que vocês tenham aprendido alguma coisa, né? Peguem aí o que foi importante para vocês, guardem na mente, guardem no coração, para que vocês possam ter esse entendimento, tá bom? Essa aqui é a nossa referência da nossa aula de hoje, tá? E daqui a pouco a gente se encontra de novo para fazer a revisão do conteúdo dessa aula e também resolver o nosso exercício, tá bom? Então, um abraço para vocês, espero vocês na próxima aula. Até mais!